Abro os olhos e sinto o mundo em minhas costas. Levanto pesado. Abro a janela, olho para o céu e vejo tudo cinza, nuvens carregadas. Penso, vou embora para o centro carregando minha vida. Tem um monte de coisas por lá que eu tenho que resolver. Escovo meus dentes, tomo minha vitamina, me visto e saio. Pego o metrô, chego ao centro. Saio do trem e subo as escadas enquanto, fora da estação, olho para cima e acho esquisito. O céu já não está mais cinza, está só céu. As nuvens não estão mais carregadas, estão só nuvens. Tudo bem, é o tempo, deixa pra lá, penso eu. E começo a ir pra onde tenho que ir. Vou pra lá, pra cá, me levando pra cima, pra baixo, me gastando de mim. Passa algum tempo, umas horas, e percebo que o céu ficou azul. Faço o que faço e volto. Metrô. Desço as escadas rolantes, as pessoas andantes à volta, percebo que olham. Entro no trem. Olhares me olham, lábios se alongam e a mim sorriem. Estranho. Espero a minha próxima estação e saio assustado do vagão. Vou para outro. Entro depressa e sento. Fecho os olhos e espero as portas fecharem. Quando abro os olhos, vejo que as pessoas todas me fitam. Agora, sorriem abertamente. Penso, o que é isso? Que gente louca. Parece um sonho surreal. Saio de novo na próxima estação e vou para outro vagão. E no outro, e mais outro. E as pessoas cada vez mais felizes me olham. Uma, duas, 10 estações, até que chega a minha estação. As portas se abrem. Tento pôr o pé pra fora. Uma multidão na plataforma. Parece que o mundo está lá pra me receber. E está. E está. Saio do trem. As pessoas abrem passagem. Vou saindo receoso, meio assustado, meio encabulado, quando começo lentamente a bater palmas. E mais palmas. E cada vez mais palmas. Muitas palmas. Vou passando entre elas, sorrindo, vou subindo, sorrindo, e o mundo em palmas. Chego à estação, à porta da estação, e olho o céu. Agora, o céu sorri para mim. As nuvens brancas, leves, alvíssimas, acenam para mim. Viro para uma pessoa ao lado que está me olhando com uma alegria imensa e pergunto: por que tudo isso? O que é que está vendo? Que um anjo está vindo pra cá pra te ter. Um anjo de asas negras que está vindo pra cá pra te ter. E a cidade inteira se contagia com essa felicidade. Um anjo? Que surpresa, que incrível! Um anjo! De repente sinto algo em minhas costas crescendo. Olho para trás e vejo duas grandes asas que surgem. Meu corpo transforma-se em luz. Minha pele brilha. Meus olhos cintilam. E nesse instante vou ficando mais leve. E cada vez mais leve. Os pés saem do chão. Começo a voar. Saio voando. Flutuando, minha mente no ar.